expectativa também de fechamento de negócios. E agora, para esse segundo semestre, é muito legal com os frutos que a gente vai estar colhendo aqui na feira. Principalmente que foi o motivo da minha vinda aqui, para ver tendência de segmento e buscar novas oportunidades de otimização da empresa. Nós estamos sempre preocupados com isso, com a nossa área de segurança. Então é um trabalho conjunto da logística com a área de segurança. Nós vimos bastante soluções aí que vamos adequar ao nosso negócio, aos nossos produtos. Está sendo muito próspero aí a visitação no nosso stand e as prospecções aí futuras para o nosso grupo.